Estamos no Parque Natural de Montesinho, é uma área protegida, está bem, de 75 mil hectares, e é protegida porque de facto tem aqui ecossistemas com muito valor em termos de conservação. Este é o rio Tuela e, portanto, é um rio de montanha. Digam lá vocês, olhem para o rio, comecem a dizer vocês algumas das características da água. Límpida. Água límpida, não é? Portanto, quando nós vamos para a foz de um rio, a água não tem essas características, não é límpida. O que é que vocês acham com a temperatura da água? É mais quente ou é mais fria na foz do rio? Mais fria. Mais fria aqui, não é? Portanto, são águas de infiltração, águas que vêm das montanhas e que são frias. Vocês podem ver aqui a temperatura. Estamos num dia de verão, é 18,8 graus centígrados, mas de facto, então, é uma temperatura baixa comparativamente com a temperatura que temos na foz do rio. E, portanto, isto é importante. Sabem porquê? Porque os peixes, vamos falar também da biodiversidade. Que tipo de organismos é que podemos encontrar aqui? Já falei eu, não é? A primeira coisa é um peixe, mas vocês já viram mais. Digam lá. Insetos são invertebrados, não são insetos, há crustáceos, há anelídeos, há imensos organismos que então compõem toda a diversidade que existe neste ecossistema. E vocês vão ver hoje, inclusive, algumas espécies que estão ameaçadas de extinção e que existem aqui neste rio. Uma delas, portanto, são os mexilhões de água doce e vão verificar que existem aqui no rio e não existem na maior parte dos rios, porque de facto este rio tem muito valor em termos de conservação, ok? Portanto, já falamos dos peixinhos, mas os peixinhos para viverem aqui num rio, o que é que precisam? Comer, não é? E o que é que eles comem? Muitos deles comem aqueles insetos que vocês veem ali, não é? Ok? E os insetos o que é que comem para sobreviver, para conseguir viver aqui? Estamos a falar da matéria orgânica que cai no rio, que são estas folhinhas dos amieiros, dos freixos, que quando caem no rio, portanto, são colonizadas por fungos, por bactérias, e depois estes insetos, muitos deles, comem essas folhas. Então aqui num sistema destes, é um ecossistema aquático, como pode ser um ecossistema terrestre, vocês verificam que aqui há muitas plantas dentro d'água? Não. Não, portanto, estes rios de cabeceira, com esta vegetação, tem muito ensombramento, com a água com muita corrente e poucos nutrientes, a produção primária, as plantas que existem no meio aquático, são muito poucas. E então estes rios, que nós dizemos que têm características heterotróficas, está bem, dependem energeticamente da matéria orgânica que entra das margens dos rios. Vocês vão ver aqui os peixes que capturarmos aqui, são peixes que dependem muito do ensombramento, da temperatura da água, que de facto tem que ser baixa. E nós falamos aqui então que a temperatura é um fator essencial para os peixinhos. Os peixes são animais poiquilotérmicos. Portanto, reparem, o que é que isso quer dizer? Que a temperatura corporal deles depende da temperatura do meio ambiente, ok? Vocês mantêm sempre a temperatura, não é? Quando estão com febre, a temperatura sobe, mas significa que somos homeotérmicos, mantemos sempre a mesma temperatura, 36,5 graus, ok? Nestes animais dependem da temperatura da água. Se está muito frio, eles não têm tanta necessidade de comer. E temos aqui dois tipos de peixes. Temos muitos peixes, mas eu queria que vocês ficassem com esta imagem. Aqui eles sempre viveram aqui, trutas, escalos e bogas. E estas são espécies que estão muito ameaçadas de desaparecer se nós degradarmos tudo isto que vocês veem aqui se modificar. Nós aqui temos espécies que têm muito valor para nós, que são ameaçadas de extinção e que nós devemos conservar em tempo, por isso que estamos numa área classificada, num parque natural, devemos conservar estes ecossistemas para continuarmos a ter esta espécie, porque se nós modificarmos todas estas características, essas espécies autóctones, que significa que sempre viveram aqui, tendem a desaparecer. E aparecem quem? As espécies exóticas que vêm de fora e que podem, muitas delas têm hábitos carnívoros, são altamente piscívoras e comem as outras espécies, por exemplo, o axigã, o lúcio, e portanto, se nós colocarmos essas espécies aqui, levam ao desaparecimento de outras espécies. E vamos ver que há aqui um conjunto de interações. Vamos mostrar um bivalve, um mexilhãozinho que existe aqui,
e que depende das trutas para poder sobreviver aqui no meio. Então, ver aqui um parasitismo, nessas circunstâncias, vão ver aqui que na natureza há então essas relações complexas que nós devemos então manter o estado de qualidade do meio. O que é que nós vamos fazer aqui? Vamos avaliar então os peixinhos que existem cá e vamos capturar estes insetos, ok? E estes invertebrados todos. O que é que vocês acham? Que estes insetos podem nos dizer como é que está o ecossistema? O estado de saúde do ecossistema? Reparem, se nós tirarmos o oxigênio, se nós tirarmos a qualidade da água piorar, imaginem que está aqui uma pocilga e liberta o esgoto todo para aqui, portanto significa que há uma série... Estes insetos que vocês veem aqui em cima, são tricópteros, são indicadores da boa qualidade do ecossistema, desaparecem logo, está bem? Portanto, nós somos capazes, para lá das análises físico-químicas que fazemos, somos capazes, com base nos organismos que aqui habitam, de dizer se o sistema tem boa ou má qualidade, ok? Portanto, todas as nossas ações devem ser feitas, mesmo quando vocês vêm fazer um piquenique, não é? Evitar deixar lixo, evitar cortar plantas, evitar, portanto, modificar estes sistemas todos, sabem? Que é a única forma de nós continuarmos a ter as espécies que sempre habitaram cá.